Bom dia a todos. O tema da Grécia vai marcar esta semana devido ao discurso desafiante sexta-feira de Tsipras no Parlamento e ao pedido de mais liquidez por parte do Banco da Grécia ao BCE. O governo turco perdeu votos e assim teremos um governo de minoria. Dados económicos para hoje, na zona euro teremos a produção industrial para abril na Alemanha, nos Estados Unidos teremos o índice de condições de mercado de trabalho, para esta semana, na terça-feira, teremos o CPI e PPI para maio e JOLTS para os Estados Unidos. Na quarta-feira teremos o CPI para maio e a produção industrial para abril. Para quinta-feira teremos a reunião do Banco Central da Nova Zelândia e as vendas a retalho para os Estados Unidos para maio. Sexta-feira teremos o sentimento de consumidor preliminar para junho da Universidade de Michigan. A Arena FX, seja-lhe bons negócios e boa semana.